Uma porta temporal e um circuito iniciático levar-nos-ão à descoberta da maior mensagem de valorização pessoal de todos os tempos. A verdade que poderá mudar para sempre a nossa vida. Muchas veces todo está delante nuestro, pero no lo vemos. O mapa. O mapa ia que indicava com precisão o local onde estava escondido um objeto de inestimável valor. E se riuscirei a trovarlo, guarda atentamente dove normalmente não guarderesti mai. E lì vedrai tutto. Nós devíamos basear a nossa investigação em algo mais concreto, mais científico. El arcángel Miguel foi el que venceu al diablo. Um guerreiro celestial de imenso poder. Eu não quero de todo parecer cética em relação a tudo isto. Sonhar, imaginar, pensar. E, sobretudo, livrer exclusivamente ao mando do General Bonaparte. Uns documentos que eu definiria como mínimo peculiares. Podemos estar a perder o nosso precioso tempo. Cuidado! Nós não podemos passar a correr pela vida indiferentes a tudo o que nos rodeia. Encontrei referência à religião cristã, à maçonaria, à alquimia. Sem dúvida. É uma obra notável. E tenham sempre presente que a maior parte das vezes a realidade que nos rodeia é muito menos do que aquilo que somos capazes de encontrar quando olhamos para dentro de nós.